aqui pela feira, né? Foram várias pessoas que nos pararam para parabenizar, dizer que a semana foi uma das melhores que eles já participaram. Então, nós só podemos mesmo agradecer à população que nos prestigiou e que nos ajudaram a fazer um evento que realmente vai ficar na memória da Universidade Federal de Viçosa.